Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Neste dia 21 de julho, nós celebramos um doutor da Igreja, São Lourenço de Brindisi. Ele nasceu no ano de 1559, na Itália. Este santo, muito conhecido por sua inteligência, se tornou irmão capuchinho. Nesse sentido, seu nome religioso era Lourenço. O seu nome civil e de batismo era Júlio César. São Lourenço, com sua grande inteligência, se tornou um conhecedor de diversas línguas e, por isso também, ele fazia uma grande diplomacia e defesa da fé. Vejam que nós estamos num contexto da Reforma Protestante e São Lourenço, com seus ensinamentos, expunha a fé católica. E nesse sentido, mostrava as verdades para o seu povo. Escreveu inúmeras obras, tanto que é considerado um doutor da Igreja nos seus ensinamentos a respeito da fé católica. Embora com tamanho conhecimento e com tantas virtudes e dom, São Lourenço sempre foi humilde, uma vida simples e afável no trato para com as pessoas. Ele serviu para aconselhar muitos reis, pacificar muitos príncipes e ajudou a Igreja Católica a manter a paz. Peçamos hoje a intercessão de São Lourenço de Brindisi, para que na nossa vida também nós tenhamos os dons da sabedoria, do conselho e da fortaleza. Que o Espírito Santo conduza a nossa vida e nossa história. Rezemos com você e por você nas intenções que você traz no coração, sob a intercessão de São Lourenço. Ó Deus, que para a glória e a salvação dos homens, destes a São Lourenço de Brindisi o espírito de conselho e fortaleza, concedei-nos, pelo mesmo Espírito, conhecer o que devemos praticar e, por suas preces, realizá-lo. Que, pela intercessão de São Lourenço, alcancemos, segundo a vontade de Deus, o que pedimos em oração, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Lourenço de Brindisi, rogai por nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Fique na paz e na alegria que vem de Jesus.